Boa tarde a todos. Meu nome é Kim Fraga, eu sou estudante de filosofia da Universidade Federal de Juiz de Fora. Sou membro pesquisador do Núcleo de Estudos de Filosofia Clássica Alemã, da UFJF. Também faço parte da comissão organizadora do evento e do Centro Acadêmico de Filosofia. Hoje eu vou estar aqui mediando e acompanhando a apresentação junto ao professor Marco Aurélio Verli, que já está aqui na nossa presença. Boa noite, professor. E é um grande prazer estar aqui hoje também recebendo todos vocês. Antes de eu passar para a parte dos agradecimentos, como de rotina, eu quero dar algumas instruções práticas para um melhor aproveitamento do seminário. A gente pede que as perguntas e dúvidas que surgirem ao longo da apresentação do professor sejam enviadas pelo chat, que as perguntas sejam formuladas de forma clara e precisa, para facilitar a seleção das perguntas. E um membro da comissão organizadora vai ficar responsável pela seleção e repasse dessas perguntas. No final da apresentação, nós vamos encaminhar todas elas para o professor. Em relação à lista de presença, ela vai ser disponibilizada também no chat e vai ser fixada. Ela vai ficar disponível ao longo de toda a apresentação. Então, fiquem, por gentileza, todos atentos para preenchê-la. Novamente, eu gostaria de fazer alguns agradecimentos aqui, em nome do Centro Acadêmico e dos meus colegas da graduação. Quero agradecer ao Luiz Felipe, que nos motivou com a ideia de retornar ao evento, que já não acontecia há alguns anos, né? E está sempre aí trabalhando junto conosco. Quero agradecer ao professor Humberto, né? Não só por ter tomado para si algumas das tarefas mais complicadas em relação ao evento, que é justamente estabelecer o contato e convidar os professores, prestigiando o evento, nosso curso e todos os demais participantes com uma ampla gama de pesquisadores experientes na área, que é filosofia clássica alemã. Agradeço ao Vitor, que está aqui na chamada hoje com a gente. Embora ele não apareça, ele é responsável, né, embora ele não apareça na chamada, ele é responsável por basicamente toda a parte técnica do evento, seja live, agendamento, divulgação. Agradeço a Gabriela, que ao longo dessa semana vai estar dividindo aí comigo a mediação das apresentações dos professores. E agradeço também ao Arthur, que hoje está responsável pela administração do chat e também está diretamente envolvido na administração do evento. Por fim, eu agradeço também ao nosso amigo Hugo Menezes, pela elaboração de todo o material de divulgação do seminário e as coordenações do programa de pós-graduação em filosofia da UFJF, bem como a chefia e a coordenação de departamento. Então, antes de passar a palavra para o professor, eu dou outro comunicado. Antes de apresentar e passar a palavra para o professor, dou outro comunicado. Infelizmente, a palestra das 19 horas ela teve que ser cancelada. Já que tivemos um imprevisto com o professor Luiz Henrique Drey, não, infelizmente, não pôde comparecer hoje. Então, fica esse aviso aí, peço que a administração do chat reforce o comunicado. Então, passo uma breve apresentação do professor e já vou te passar a palavra, professor. Vamos lá. O professor Marco Aurélio Verli concluiu em 2000 o doutorado em filosofia pela USP, onde hoje é professor titular no Departamento de Filosofia. Suas publicações tratam principalmente de Hegel, Heidegger e da estética da época de Goethe. É tradutor do alemão ao português de Hegel, Goethe, Heidegger, August Schlegel e Herder. Seus atuais orientandos em nível de iniciação científica, mestrado e doutorado, concentram-se também na área da filosofia clássica alemã. Atua na área de filosofia, com ênfase em história da filosofia, em filosofia da arte e em estética. Em seu currículo Lattes, os termos mais frequentes na contextualização da produção científica, os termos, perdão,
Em seu currículo Lattes, os termos mais frequentes na contextualização da produção científica, tecnológica e artístico-cultural são estética, filosofia alemã, Hegel, filosofia da arte, Heidegger, filosofia contemporânea, Goethe, idealismo alemão, teatro, Herder e época de Goethe. Então, novamente, boa noite, professor Marco Aurélio Verne. É um prazer estar recebendo o senhor aqui hoje e passo a palavra para o senhor, fique à vontade. Boa noite a todos, muito obrigado, Kim, pela apresentação. Eu queria inicialmente agradecer o convite que me foi feito para participar desse terceiro seminário de filosofia clássica alemã na Universidade Federal de Juiz de Fora. Muito obrigado mesmo pelo convite, é uma satisfação falar hoje aqui pela primeira vez para essa universidade que espero poder conhecer em algum momento ao vivo, presencial, de modo presencial, né? Bem, então a minha palestra ela tem o título Teoria, História e Crítica da Arte na Época de Goethe. Eu vou fazer um percurso bastante amplo, mas que contempla uma série de escritos, de textos que eu já publiquei, né, sobre o assunto. Então, eu queria só adiantar que em algumas das questões eu não poderei aqui aprofundar, mas fico à disposição depois para as perguntas, enfim, para esclarecimentos, né? Bem, então vou seguir aqui um roteiro da minha apresentação. Uma das questões centrais que envolve a constituição da estética como disciplina filosófica e sua operação no âmbito da filosofia, das artes e da literatura consiste em compreender suas principais modalidades discursivas, desde como e quando se colocaram primeiramente e como se desenvolveram, para que se possa lidar com elas de maneira produtiva e coerente. Sem uma consciência crítica do alcance das ferramentas de análise disponíveis, seja de uma obra de arte, seja de um conceito ou tema filosófico, corre-se o risco de realizar um trabalho não muito consistente em termos de estética. Corre-se o risco de adotar de modo ingênuo uma das modalidades ou uma versão dela e simplesmente aplicá-la sem um resultado satisfatório. Importa, pois, ter presente os atores ou os campos principais a serem mobilizados em estética. Se observarmos a história da estética, desde a antiguidade até os dias de hoje, pode-se dizer que há três posições que a constituem em termos fundamentais. São elas a teoria da arte, a crítica de arte e a história da arte, às quais se pode acrescentar um quarto elemento, que não é propriamente um campo discursivo específico, mas é o objeto propriamente dito da arte e da poesia, a obra ou o artista. Pode-se ainda acrescentar mais um elemento, que é o público ou o. Seja como for, não trata aqui propriamente de entrar na discussão que, por exemplo, Heidegger faz no começo do ensaio A Origem da Obra de Arte, sobre o ponto de partida a ser assumido em filosofia da arte, se é o artista, a arte ou a obra. Não se trata, portanto, dessa discussão, e sim de abordar os principais meios discursivos voltados para o assunto mesmo, o objeto de que se trata, ou talvez o conteúdo. Desde a antiguidade até mais ou menos meados do século XVIII, era dominante o ponto de vista da teoria, ou, dito de outro modo, a tradição das poéticas e da retórica como padrões de medida que tinham que ser realizados ou produzidos.
Essa tradição era marcada tanto pelo ponto de vista das chamadas metafísicas do belo, ou seja, por uma tradição platônica, quanto pelas chamadas poéticas, preocupadas mais com o fazer artístico, ou seja, com a tecné, marcada pela tradição aristotélica. Se, de um lado, havia uma desconfiança diante da mimese, e, inversamente, a afirmação da ideia do belo, como vemos na República e no Banquete de Platão, de outro lado, procurou-se fundamentar de modo positivo a imitação, em sua analogia com a natureza, tal como formula Aristóteles em sua Poética. Essas duas vertentes teóricas se transmitiram e se atualizaram ao longo dos tempos, até meados do século XVIII. Mesmo a época de ouro do Renascimento ainda a propagou, essa perspectiva da teoria, não apresentando propriamente nenhuma grande perspectiva nova ou inovadora, tal como nos mostra Erwin Panofsky no belo livro intitulado Ideia, a evolução do conceito de belo. Alfred Boimler, conhecido entre nós pelo seu livro O Problema da Irracionalidade na Estética e na Lógica do século XVIII até a Crítica da Faculdade de Julgar, investigou igualmente, num outro livro intitulado Estética, essa repercussão das posições tanto platônicas quanto aristotélicas na tradição. Essas duas vertentes, porém, são marcadas pela ideia da perceptiva. Dito de outro modo, a perspectiva é, em grande medida e grosso modo, a de uma teoria que antecede a prática e a conduz. Isso mudará no século XVIII, quando entra em cena o ser humano em sua diversidade cultural e histórica. Isso enquanto um tema central do século XVIII, né? A descoberta dessa, digamos, das ciências humanas, como alguns dizem, né? Um autor que indicou de modo lapidar essa mudança de enfoque foi David Hume, no ensaio, muito importante, O Padrão do Gosto. Para Hume, não é a sensibilidade que precisa se justificar diante da razão, mas essa, a razão, tem de se justificar diante daquela, da sensibilidade. No século XVIII, com o surgimento de um questionamento do ser humano a partir de sua diversidade histórica, linguística, política e cultural, houve a necessidade de se abandonar essa visão perceptiva. Ernst Cassirer, em A Filosofia do Iluminismo, reconstrói de modo interessante esse processo na época moderna, destacando três momentos da estética moderna: o momento do classicismo francês, o momento do gosto e o momento do gênio. São muitos aspectos, e mesmo autores, filósofos, poetas e artistas, que se poderia mencionar aqui para situar esse percurso do começo até meados do século XVIII, que levou a um certo esgotamento da tradição das poéticas e de recorrer a novos modos discursivos, capazes de abordar de modo pleno a figura do ser humano. Então, o que eu aqui apresentei é um grande esquema, são muitos detalhes, muitos autores, enfim, só para ilustrar esse movimento de rompimento com a teoria, com o predomínio da teoria, que acontece mais ou menos em meados do século XVIII, tanto na Alemanha quanto na Inglaterra e na França. Um ponto interessante também a ser discutido é o próprio surgimento da estética como disciplina, com Baumgarten, em 1750, que levou por si só à constituição de uma outra abordagem do fenômeno poético e artístico. Com isso, já nos aproximamos do período da chamada
época de Goethe, Goethezeit, que é propriamente meu assunto hoje aqui. A estética se coloca no lugar das poéticas e preceptivas, como um espaço bem mais amplo e complexo, embora, ao mesmo tempo, as incorpore no novo espaço instaurado por uma ciência do conhecimento sensível, que é como Baumgarten chama a estética, a aesthesis, né? Então, como eu estava dizendo, Baumgarten ainda ele inaugura a estética como um campo novo, abrangente, totalizante, mas ele ainda se apoia em grande medida na tradição das poéticas, né? Então, essa é uma questão bastante interessante de perceber no Baumgarten, ele não abandona a tradição, né? Para a estética, é necessário dar conta do terreno da sensibilidade como um terreno significativo por si só, muito embora seja tido como confuso, termo que o Baumgarten usa, embora Baumgarten reconheça que essa confusão pode ter uma perfeição. Partindo de ensinamentos de Leibniz, Baumgarten denominará a sensibilidade estética como sendo marcada pela clareza extensiva, que se distingue da clareza lógica, que é intensiva. O sensível não é claro e distinto, mas pode ser tomado como análogo da razão, tendo assim uma legitimidade própria, uma certa perfeição, como diz Baumgarten, tomando como exemplo uma pintura, e ecoando a metáfora empregada por Leibniz logo no começo dos novos ensaios sobre o entendimento humano, a saber, a metáfora do bramido do mar. Eu analisei isso num artigo chamado O Mar e a Alma, Metáforas Marinhas em Território Alemão. E é interessante citar aqui o Leibniz, como ele entende o bramido do mar, né? E que é bem uma indicação do terreno da estética. Uma discussão da amplitude da estética, de seu sentido e alcance, o que leva ao mesmo tempo a uma certa fixação dos três campos acima indicados, é realizada então de modo muito interessante e produtivo por Herder. E com isso já começa a entrar no assunto propriamente dito e nos autores que irei referir principalmente no quadro da chamada Estética da Época de Goethe. São eles Herder, August Schlegel e Hegel. O primeiro é um autor pré-romântico, do período do Sturm und Drang, tempestade e ímpeto. O outro, quer dizer, isso Herder, o outro, August Schlegel, é um representante do romantismo de Jena. E o terceiro, Hegel, dispensa apresentações, mas podemos chamá-lo de idealista. São três nomes que cobrem relativamente o período da Goethezeit, compreendido entre 1750 e 1830. Aproveito aqui mais uma vez para dizer que esses três autores, né, eu traduzi eles para a EDUSP, né? Primeiramente, depois eu mesmo traduzi o Schlegel e, por último, Herder com o colega Pedro Franceschini, né? Então, maiores detalhes estão nas introduções, apresentações dessas publicações disponíveis na EDUSP. A obra de Herder permite realizar um certo retorno produtivo aos fundamentos da estética, desde Hegel, cursos de estética, e passando por August Schlegel, doutrina da arte. O fio condutor desse retorno aos fundamentos do surgimento da estética moderna, da qual Hegel é tributário, passa justamente pela articulação entre as categorias da teoria da arte, da crítica de arte e da história da arte.
Uma das concepções básicas que eu pretendo hoje estabelecer aqui é que a estética necessita ser compreendida como uma unificação dessas três dimensões. Quem colocou explicitamente esse problema foi August Schlegel, ao iniciar a doutrina da arte, Kunstlehre, dizendo, e eu cito agora Schlegel, a teoria, a história e a crítica das belas artes são os assuntos desses cursos. Na verdade, não irei tratar de cada uma delas de maneira isolada e separada, e sim procurarei, na medida do possível, unificar e fundir reciprocamente todas as três. Proponho isso não devido à convicção de que assim cada uma delas se tornará instrutiva e atrativa, mas porque cada uma delas, pura e simplesmente, não pode subsistir sem a outra, e cada uma somente pode ser elaborada e consumada por meio de uma mediação com as outras. Fim da citação. Vemos nessa afirmação de Schlegel, do August, né, não o Friedrich, nessa afirmação nós vemos que a união ou a colaboração entre os três campos teóricos não é apenas uma questão de escolha de uma delas, mas de uma necessidade da própria estética enquanto um discurso totalizante e unificador, capaz de refletir o ser humano de modo pleno a partir de suas produções poéticas e artísticas. Faço aqui um breve parênteses dizendo que esse é, no fundo, o grande legado daquela época da filosofia, quando ela reflete sobre estética, para os nossos dias ainda hoje. Para quem trabalha com a estética, né, essa visão de que estética deve, de alguma maneira, ser uma disciplina que reflete o todo do homem, história, teoria e crítica, é algo que hoje eu vejo, por vezes, sendo negligenciado e é algo que a gente sempre precisa retornar para essa tradição lá do fim do século XVIII, começo do século XIX, para perceber essa necessidade de articulação e que, portanto, se chama de estética. Essa posição é muito clara para August Schlegel, da unificação, no fim do século XVIII, mas não era para Herder na década de 1760-70, ou seja, é o jovem Herder que nós temos aqui diante de nós, que primeiramente problematizou, mas ele não tinha, digamos assim, uma consciência ainda dessa necessidade que surgirá cada vez mais forte a partir de Kant no romantismo e no idealismo. Pode-se dizer que foi Herder, eu diria um tanto quanto ainda não consciente do potencial dessas categorias, quem pela primeira vez as mobilizou, as delimitou e conjugou em suas florestas críticas no debate com Baumgarten, teoria, com Lessing, crítica, e com Winckelmann, história da arte. Eu aqui, como já falei, não vou poder me concentrar nessas relações todas do Herder com os outros autores, Baumgarten e Winckelmann. Eu ficarei aqui na relação... Mas observo rapidamente, só para constar, né, que na relação com Winckelmann é discutido a concepção da história como edifício teórico, Gebäude. Isto é, em que medida a história pode ser sistema ou não. E na relação com Baumgarten, emerge uma concepção de sensibilidade que é por natureza confusa, e que essa confusão não deve ser depurada, como queria Baumgarten, e sim fomentada. Ou seja, Herder considera que Baumgarten reconheceu muito bem que o terreno da sensibilidade é confuso, mas o equívoco é quando ele tenta acabar com essa confusão. Aí Herder virá com uma concepção do ser humano como
um ser de linguagem e de imaginação, que o ser humano ele sempre é confuso e que a gente tem que estimular essa confusão para que a estética, no fundo, aconteça, né? Herder chega, inclusive, a reformular o cogito cartesiano, dizendo: sinto, logo existo. Há no pensamento de Herder uma forte convicção de que a disciplina de estética, enquanto uma nova forma de teoria, necessita do auxílio de elementos oriundos da história da arte e da crítica de arte. O próprio artista ou poeta, em sua liberdade criadora, deve alcançar um lugar significativo na estética. No mais conhecido ensaio do jovem Herder sobre a poesia de Shakespeare, notamos de modo admirável como é feito esse remanejamento da teoria, no caso da poética de Aristóteles, a favor da atividade criadora e livre do poeta Shakespeare, tido como uma espécie de irmão de Sófocles, o grande modelo de Aristóteles para a tragédia. Não se trata para Herder de rejeitar o papel da teoria da arte ou da poética e seus conceitos, o que era também a posição de Lessing, na relação que Lessing tinha com Aristóteles. E sim, é preciso para Herder repensar o papel da teoria, de realocá-la justamente diante das reivindicações críticas e históricas da época moderna. Shakespeare é de tal modo um gênio que é necessário que a teoria se adapte a ele, e não ele à teoria. No primeiro Bosque Crítico, Herder discute o conceito de poesia em Lessing, no horizonte da conhecida distinção lessingiana, no Laoconte ou Os Limites da Poesia e da Pintura, entre pintura e poesia, respondendo ao famoso preceito do ut pictura poiesis. Em princípio, Herder considerará a concepção de momento único ou momento oportuno à pintura, mas o considerará inadequado para a poesia, uma vez que a poesia é energia e força, sendo que nela não se pode isolar um momento expressivo do todo. É a questão de que a pintura está ligada ao espaço e a poesia ao tempo. Mas Lessing, ele tenta colocar para a poesia ainda a ideia meio que, digamos, espacial de obra. Só que Herder pensa a poesia como atividade da imaginação pura e simplesmente, como energia. E, para tanto, não cabe falar de obra no campo da poesia, né? Isso é um pensamento muito interessante que o Herder já tem, e depois vai aparecer no romantismo, né? Ao mesmo tempo, a comparação que Lessing realiza entre pintura e poesia, a partir da distinção entre corpos e ações, será questionada pelo fato de que os signos da pintura são naturais, ao passo que os signos da poesia são arbitrários. Poesia é algo que ocorre na linguagem, né? A relação de dependência entre as cores e a pintura é muito maior do que entre a poesia e a linguagem. As artes plásticas têm como objetivo realizar uma obra, mas não a poesia, que se realiza na interioridade e na imaginação. Resumindo a argumentação, pode-se dizer que o que está em jogo nessa interpretação que Herder faz de Lessing é a concepção de poesia como atividade da imaginação, para além dos parâmetros da noção de poesia descritiva, vigente ainda em meados do século XVIII. A mesma direção de libertação das artes rege a abordagem que Herder faz da escultura e da pintura na plástica. Nas cinco sessões da plástica, trata-se de pensar essas artes segundo o mito de Pigmalião, da estátua animada, ou seja, de inscrevê-las no quadro de exigências típicas da época moderna,
marcadas pelo paradigma da subjetividade. A sistematização discursiva da teoria, história e crítica de arte ocorre, no entanto, apenas no fim do século XVIII, como já mencionei, no interior do romantismo com a doutrina da arte, Kunstlehre, de August Wilhelm Schlegel, que constitui nada mais, nada menos que a primeira filosofia da arte surgida no período pós-kantiano e pode ser tomada como a antecessora da filosofia da arte de Schelling e dos cursos de estética de Hegel. Com isso, coloca-se em questão também a relação de Hegel com o romantismo como um todo, principalmente pelo que lemos em sua resenha das obras de Zolger, a resenha do Hegel, né, sobre Zolger, que é da época de Berlim, quando Hegel estava justamente ministrando seus cursos de estética, uns 5 cursos que Hegel deu em Berlim, né, e que resultou na obra Curso de Estética reunidos pelo Otto, foi um aluno de Hegel. Lembremos que foi August Wilhelm Schlegel, em seus cursos proferidos primeiramente em Jena, em 1798-99, e depois em Berlim, entre 1804, que fundamentou a categorização e contraposição primeiramente sugerida por Winckelmann entre o clássico e o romântico, e a qual foi de fundamental importância para toda a estética alemã do fim do século XVIII e começo do século XIX. Ou seja, essa dicotomia da história, que a história é de um lado clássica e de outro lado romântica, quem colocou isso foi Winckelmann. Isso é um pensamento muito, muito forte na filosofia alemã, que ultrapassa a estética, envolve política, moralidade e todos os outros assuntos. Isso veio de Winckelmann. É uma questão que aqui eu só indico, mas que valeria a pena ser discutida em detalhes, aliás, e como isso acontece com Winckelmann. Nos cursos de estética de Hegel, apenas a título de informação, está presente essa visão mais ampla da estética, a saber, a teoria da arte, a história da arte e a crítica de arte encontram-se na base da tríade concernente ao belo ou ao ideal, teoria, as formas de arte simbólica, clássica e romântica, história da arte, e ao sistema das artes particulares, arquitetura, escultura, pintura, música e poesia, assunto de uma certa crítica de arte. Toda a estética de Hegel pode ser tomada como uma ampliação e reformulação do arranjo que vem sendo articulado na Alemanha desde meados do século XVIII, entre teoria, crítica e história da arte e atividade criadora. Bem, essa é uma questão que também só estou aqui indicando. As três partes da estética de Hegel são teoria, história e crítica de arte. Primeira parte, teoria, a segunda parte, as formas, é história da arte, e o sistema das artes particulares é crítica de arte. Vocês vejam aí que Hegel ele fez uma espécie de reunião desses três discursos num sistema, e que é o sistema mais completo de estética que nós temos, né? A correspondência sistemática da estética de Hegel e essas disciplinas somente se coloca, no entanto, se fizermos algumas advertências quanto ao domínio de cada uma delas, principalmente quando são tomadas de modo isolado e unilateral. Pois Hegel explora o sentido da história da arte, da crítica, mas também louva o papel da erudição na abordagem da arte e critica a concepção de teoria da arte quando reduzida à poética tradicional de cunho prescritivo. Da mesma forma, a noção de beleza ou o belo não pode ser provada no âmbito da estética, sendo que é preciso proceder nessa disciplina de modo lemático,
como fala Hegel. Por fim, Hegel também se opõe à concepção de crítica de arte reduzida a uma mera teoria do gosto, como critério de aferição da obra de arte. Nesse sentido, na estética de Hegel, não se trata simplesmente de reunir a teoria, a crítica e a história num discurso totalizante, e sim é preciso examinar o alcance histórico e a validade de cada uma dessas disciplinas para que a estética possa efetivamente ser filosofia da arte. Vocês talvez conheçam o começo dos cursos de estética, né? Quando Hegel, lá, logo nas primeiras, no primeiro parágrafo, né, ele fala, olha, estética é um termo muito inadequado, uma teoria da sensação, né? O meu assunto aqui não é isso. O meu assunto é filosofia da bela arte. Quer dizer, filosofia da bela arte. Está no fim do primeiro parágrafo, do primeiro volume dos cursos de estética. Ou seja, esse é bem perspicaz de Hegel, já fazer isso logo de início. Estética é filosofia da bela, Platão, arte, Aristóteles. Então, vocês vejam aquilo que eu falei no começo, Hegel já reúne toda essa tradição ocidental metafísica para constituir o assunto da filosofia da bela arte e rejeita, em certa medida, o termo estética. Aliás, o que eu acabei de falar aqui nada mais é do que a longa introdução aos cursos de estética, quase 100 páginas, né? Qual é o assunto de Hegel na introdução aos cursos de estética, no primeiro volume? Trata-se, no fundo, de dizer que esses três campos, teoria, história e crítica de arte, eles têm muita confusão em torno deles. Ou seja, ou eles são tomados de um modo muito unilateral, muito restritivo, às vezes de modo dogmático, né? Então, Hegel, por assim dizer, limpa o campo de início, para depois entrar no sistema, né? A partir da primeira parte, né? Então isso Hegel, né? A partir dessa concepção de estética que se desdobra desde o pré-romantismo, Herder, o romantismo, August Schlegel, e chega ao idealismo, Hegel, coloca-se justamente em evidência o papel da instância criativa e produtiva para a consolidação da estética como disciplina filosófica. Isso é muito interessante, né? Quer dizer, aparentemente, então, idealismo alemão, romantismo, Herder, seria estética um grande arranjo formal de operações teóricas, intelectualizadas e assim por diante. E aí a pergunta fica, a questão que se põe é essa: puxa, mas estética, sensibilidade, não é onde atua o artista e a obra? Claro, com certeza, Hegel tem muita consciência disso. Não é porque há uma carga teórica elevada em Hegel que o artista ele desaparece. Não, muito pelo contrário. Quando se esclarece bem a teoria, com fundamento, com conhecimento, é apenas então que se consegue reconhecer o artista. Não é como muitas vezes se pensa que a instância da teoria, por ser intelectualizada, ela bloqueia o acesso ao fenômeno. Não, pelo contrário, ela libera, ela torna o próprio olhar, né? Por isso, então, a instância criadora é central, né? Ou seja, segundo esses autores, Herder, Schlegel e Hegel, apesar de toda a carga teórica e especulativa que implica o estabelecimento da estética, entende-se cada vez mais, no âmbito alemão, que a estética não pode desenvolver-se como mera reflexão ou fechar-se em seu campo estritamente ligado ao entendimento e à imaginação. É nesse ponto que ganha importância a incursão pela literatura da época, a abertura para a poesia, tendo em vista que a estética alemã é, sobretudo, uma estética de obras literárias, a despeito da preocupação de Goethe com as artes plásticas
e mesmo de Hegel com a pintura, principalmente. Aliás, eu mencionei agora um nome, Goethe. Esse é o grande criador, a instância criativa. Então, a estética da época ela não pode desconhecer isso, né? Esse fenômeno que foi Goethe, né? Então, esse é um elemento central, né? Também desponta nesse horizonte a importante figura de Schiller, um filósofo e poeta ao mesmo tempo. A importância de Goethe e Schiller se pode observar na correspondência de ambos, ocorrida entre 1794 e 1805, a partir de uma produtiva confluência entre filosofia e poesia. Aproveito aqui para informar que estamos quase terminando a tradução dessa correspondência, que são mais de 1000 cartas, mais de 800 páginas entre Goethe e Schiller, e que deverá ser publicada pela EDUSP também. Para concluir essa palestra, eu gostaria de apontar para duas repercussões contemporâneas, Greenberg e Danto, Arthur Danto. O primeiro, que assumiu uma perspectiva mais crítica, desde uma herança kantiana, justamente da crítica de arte, e o segundo assumindo uma postura mais historicizada, ecoando a perspectiva hegeliana de uma filosofia da história da arte. Ou seja, depois de começar lá atrás com Platão e Aristóteles, entro agora para o século XX para falar rapidamente dessas duas figuras muito importantes norte-americanas, né? Greenberg, Clement Greenberg e Arthur Danto. Um ligado à crítica de arte, um grande crítico, né? Se colocava como crítico, Greenberg, e Danto, embora também crítico, mas ele procurava pensar a perspectiva da história, né? Curiosamente, esses dois autores norte-americanos se ocupam com dois grandes blocos da arte do século XX, o modernismo, as vanguardas e o período posterior, depois das vanguardas. Greenberg foi o grande crítico da arte moderna, desde quando ela propriamente se instaurou no começo do século XX, com o expressionismo e depois com outros movimentos, como o dadaísmo, surrealismo, cubismo, enfim, chegando até o expressionismo abstrato, logo após a Segunda Guerra Mundial. Esse período, ficando na primeira metade do século XX, foi talvez um dos últimos momentos em que se podia falar de uma certa qualidade estética autônoma da arte, passível de ser ainda distinguida segundo um certo gosto e uma instância crítica própria. Inclusive, uma obra importante do Greenberg, Estética Doméstica, tem o subtítulo Observações sobre a Arte e o Gosto. Lembrando que essa categoria do gosto é uma coisa curiosa, que o Greenberg, que se orienta por Kant, tenha pensado ela no século XX, quando Hegel, já nos cursos de estética, digamos assim, a tenha despachado, né? Para Hegel, filosofia da arte não é questão de gosto, né? Gosto é uma categoria, para a visão de Hegel, um tanto quanto ligada ao século XVIII, naquele momento, limitada àquela atmosfera. Greenberg estava no Kant, que justamente tem essa perspectiva da crítica do gosto, né? Geschmacksurteil, como diz o Kant, né? Mas essa questão, essa perspectiva do gosto, do Greenberg, ela também chegou num limite lá com o expressionismo abstrato e com os anos 60, né? Quando então surge uma arte mais popular, né? Arte pop e tal, né? É aí que entra a outra figura, o Arthur Danto, né? A partir de uma nova fase da história da arte, né? Andy Warhol e assim por diante, né? Embora Danto, né,
ele vai falar muito também do fim da arte, ou de um momento após o fim da arte, como ele diz. É uma obra que foi traduzida aqui entre nós, Após o Fim da Arte, do Arthur Danto. Né? Ou seja, as coisas se tornaram bastante difíceis depois dos anos 60, né? No sentido de uma perspectiva teórica e mesmo crítica. É curioso imaginar que dentre essas três figuras que eu venho aqui percorrendo, desde a antiguidade, passando pela estética clássica alemã, e chegando agora ao século XX, e já estamos no século XXI, né? Por incrível que pareça, que se queira exercer hoje em dia a crítica, quer dizer, há muitos críticos de arte para todos os lados, né? A rigor, uma certa historicidade da arte parece ter sido o que ficou, né? Dessas três figuras, né? A teoria talvez seja a que mais tenha sofrido, né? Nesse contexto, né? E aí eu diria que Hegel também acaba tendo uma importância a partir do Arthur Danto, né? Essa perspectiva do fim. Vivemos numa época do fim da arte, né? Hegel já colocou isso, né? Eu escrevi um livrinho sobre isso, a questão do fim da arte em Hegel, né? E lá eu explico claramente, isso não significa o término da arte, né? Estamos, na verdade, num longo fim, pode-se dizer, né? A impressão que se tem que as opções teóricas de ambos, do Greenberg e do Danto, emanam, por assim dizer, de movimentos da arte do século XX, né? Que são, portanto, o conteúdo, né? Ao passo que eles procuram um apoio teórico em Kant e Hegel, que é uma perspectiva que eles lá procuram um tanto quanto formal. Com isso, pode-se dizer que temos um percurso teórico, crítico e histórico que, a rigor, começa lá atrás com os gregos, encontra um momento decisivo na época de Goethe e chega para nós como uma herança e tradição, passando pelo turbulento, mas decisivo século XX. Fica, portanto, o registro desse movimento e de uma certa postura metodológica de uma operação estética necessária e incontornável, enquanto a tarefa de uma filosofia da arte consequente. Fico por aqui. Muito obrigado. Ok, professor, muito obrigado. Não tenho palavras para agradecer, para descrever o quão boa foi essa apresentação. A gente fica assim, muito contente com a sua maravilhosa exposição. Tivemos algumas perguntas aqui no chat. Eu vou lê-las para o senhor e você fique à vontade para responder ou, enfim... só um minuto. Tá. A primeira pergunta é do Fabiano. Ele diz, professor, detalhe, né? Naturalmente, elas vão se remeter a períodos diferentes da sua apresentação, então vou tentar ler na ordem aqui. O Fabiano pergunta, professor, podemos concluir, então, que do ponto de vista de Hegel, o belo depende unicamente do momento histórico e do desenvolvimento social? Ele conclui a pergunta. Devo responder essa, então, de início? Se você preferir, eu posso ler alguma. Vou responder essa, então. Ah, ok. Então, em primeiro lugar, esse conceito do o belo, eu preciso fazer uma observação em relação à estética de Hegel. Hegel, quando ele termina de examinar a forma de arte clássica, que é a segunda das formas de arte, a primeira é a simbólica, corresponde ao mundo anterior aos gregos, o mundo oriental, a Índia, Egito, as pirâmides, né? O enigma, como diz Hegel, né? É a forma de arte simbólica.
Depois nós temos a forma de arte clássica, que é a Grécia, a escultura principalmente, né? E depois a terceira, a forma de arte romântica, que é a arte cristã. As artes românticas, pintura, poesia e música, artes da interioridade, né? Ora, Hegel termina o capítulo da forma de arte clássica dizendo que algo de mais belo não pode haver mais. Ou seja, do ponto de vista da estética de Hegel, o belo, a categoria do belo, encontra seu limite histórico na Grécia. A Grécia é bela. Antes não havia beleza. Depois, a beleza também está condenada com o cristianismo, né? Então, sendo, digamos, rigorosos com Hegel, ou do ponto de vista sistemático, a crise do belo já ocorre com o surgimento do cristianismo. Então, isso no que se refere à categoria do belo, na sua pergunta, Fabiano, que Hegel vai dizer que o cristianismo privilegia o feio. Aliás, ele diz assim, o não belo. Existe o belo, existe o não belo e existe o feio. Não necessariamente o não belo é o feio. O feio pode ser o grotesco e assim por diante, mas o não belo é alguma coisa que é uma arte que pretende exprimir algo que vai além da beleza e que envolve, pode envolver elementos de feiura. Por exemplo, São Sebastião flechado. Não é belo isso. Tudo bem, há uma beleza no sofrimento, vamos dizer, os cristãos, né? Os pintores italianos, né? Mas há, só para explicar um pouco a questão da categoria do belo, o quanto ela é datada também, né? E aí a pergunta é, em que medida, na época de Hegel, em diante, do século XX, ainda se pode falar do belo, né? Embora isso esteja lá na primeira parte dos cursos de estética, né? Ora, essa concepção, porque na sua pergunta é, bom, então podemos concluir que o belo é social e histórico, ou seja, do ponto de vista da história da arte, uma certa sociologia da arte seria o resultado final dessa longa discussão sobre teoria, crítica e história. Não, eu não vejo assim. Eu vejo que Hegel é muito cuidadoso quanto a isso, e é uma coisa que hoje talvez se passa muito batido, né? Que a instância da teoria, ela ainda existe. A teoria, o que é a teoria da arte? Teoria da arte são certas noções que carregam em si mesmas uma certa normatividade. Qual é o principal assunto de Hegel na primeira parte dos cursos de estética, que é sobre a ideia ou o ideal, quando ele trata da teoria da arte? É a noção de ação, que ele toma, obviamente, lá do Aristóteles, porque foi o Aristóteles que colocou no centro da tragédia a ação. Aristóteles fala, uma tragédia pode ser feita sem caracteres, mas não pode ser feita sem ação. Handlung. Handlung é, portanto, ação, é uma categoria teórica que Hegel considera essencial em toda arte. Então, é uma coisa normativa, toda arte deve, de alguma maneira, ter um componente de ação. Mesmo que essa ação possa ser o silêncio, que é também um tipo de ação, né? Então, vocês vejam, Fabiano, se a gente for complicar, a teoria é necessária. A crítica também. A crítica é o elemento do presente. August Schlegel, quando discute na doutrina da crítica, ele coloca que em que momento a gente faz crítica? A crítica, ela é algo que traz o elemento histórico e o elemento teórico para o aqui e agora. Por isso que um verdadeiro crítico, ele está muito atento ao presente, ao que acontece hoje. Essa é a tarefa da crítica. E ela é necessária, senão a gente acaba no passado, acaba sendo engolido pelo passado. É claro que o crítico, o bom crítico é muito difícil, né? De ser encontrado, né? Mas ele é necessário, ele faz a mediação do que vem com a teoria e do que vem pela história e dá conta do aqui e agora
da nossa existência, da nossa vida. A tarefa da crítica é essa. E ela é necessária também. Você veja, Fabiano, que eu já estou enveredando aqui pela importância da teoria, pela importância da crítica, agora, como você falou, a importância da história, que eu concordo, mas ela não é a que se salva, no fim das contas, né? É, como sendo a que... Embora eu tenha mesmo indicado que parece que, na nossa época, a teoria e a crítica tenham se sucumbido, né? Mas isso também eu vejo que, às vezes, é um problema de nos inserirmos na história, uma certa dificuldade, né? Bom, é basicamente isso sobre essa questão aí. Muito obrigado, professor, pela resposta. Eu vou passar aqui para a leitura da próxima pergunta. A pergunta é do Alisson Lima. Ele diz: se tratando de Goethe, quais os elementos fundamentais que poderíamos destacar para pensar uma estética goetiana? Agradeço pela excelente palestra. Bom, uma boa pergunta, o Goethe, né? Bom, Goethe... eu escrevi, a minha livre docência foi sobre Goethe e Hegel, né? Em grande medida, a estética de Hegel, mostrando a importância de Goethe. Ela vai muito além de uma figura individual, né? Goethe conseguiu... O que dá importância a Goethe não é o fato de que ele é gênio, embora ele seja, mas então acontece que Goethe reúne a história. Isso é muito conhecido na estética alemã, o Schiller, né? Todo mundo, o Hölderlin, o Heine, né? Todo mundo achava que ele era grego, né? Que o Goethe era grego. Até o Heine ficou preocupado quando encontrou-se com o Goethe. Será que ele vai entender alemão? Precisa saber grego, falar em palavras em grego, né? E assim, virou até algo cômico, né? Mas nessa comicidade, né? O Schiller mesmo fala nas primeiras cartas da correspondência, né? Que o senhor nasceu num país errado. Se fosse italiano ou se fosse um grego, a sua vida teria sido mais fácil, né? E assim vai, né? Mas é que justamente essa confluência entre os gregos e a modernidade é o que representa Goethe. E, bom, eu agora aqui não posso falar muito de Goethe, né? Poderia muita coisa falar, né? Mas é, assim, uma pergunta mais concentrada, né? Quer dizer, por isso que a gente tem que frequentar Goethe, porque Goethe é um moderno e um grego e um oriental também. Essa obra que foi há pouco tempo traduzida, O Divã Ocidento-Oriental, é um diálogo do Goethe com a poesia persa. Então, muito além dessa dicotomia antigos e modernos, clássico e romântico, Goethe envolve também o mundo oriental, e a gente pode até dizer que Goethe tem uma relação com conosco, América do Sul, né? Porque ele conhecia muito, era muito amigo do Alexander von Humboldt, quando Humboldt fez sua viagem para a América do Sul, né? Goethe procurou sempre ficar informado das novas descobertas, né? Dos povos que se encontravam e assim por diante. Então, é esse espírito universal do Goethe, né? Alguns dizem que ele tem essa concepção da literatura universal, né? Isso é o que fica, né? Como uma certa instância a ser percorrida. Não, nós não, e aí, o autor contemporâneo, o Gadamer, né? Quando ele interpreta o fim da arte em Hegel, ele diz o seguinte: o fim da arte é a presença do passado. Quer dizer, é o passado no presente. Que essa é uma questão que surgiu no século XIX em diante e que nos acompanha até hoje. Nós somos históricos. O artista de hoje, ele tem que dialogar com o tempo. E isso é o que o Goethe talvez tenha feito de maneira magistral, né? Tendo essa abertura, digamos assim, às diferentes culturas, diferentes épocas, né? Esse é um certo ideal que, em grande medida, a arte, eu acho que hoje ela procura isso também, né?
enfim, essa abertura a diferentes possibilidades expressivas, né? E iconológica, de iconologia, né? Bem, é isso. Muito obrigado, pela resposta. Perfeito. Vou passar para a leitura da próxima, na pergunta da Gabriela. Ela diz: considerando que os românticos acreditavam que o impulso da razão para prosseguir em direção ao incondicionado nunca pode ser plenamente realizado, podemos dizer que a estética se constituiu no romantismo alemão exatamente como uma saída em direção à aproximação do absoluto? É uma pergunta bastante interessante, mas também um pouco difícil. Eu vou tentar responder isso, né? Em primeiro lugar, o romantismo, né? Eu mencionei aqui o August Schlegel, que é o irmão do Friedrich Schlegel, né? Romantismo de Jena, né? Ocorre que eu não tra eu trato isso na minha apresentação, a tradução brasileira da doutrina da arte, né? Que a concepção que o August tem de crítica e de estética, em grande medida é tradicional, e ao passo que o irmão Friedrich Schlegel, ele tinha, junto com Novalis também, né, eles tinham uma visão de crítica um tanto quanto aberta, né? Quer dizer, a obra, ela é a crítica da crítica, né? É toda obra, ela tem que ser criticada, enfim. Então, eles têm uma visão assim bastante aberta, digamos, infinita em relação à própria ideia de obra, né? O Walter Benjamin examinou isso no conceito de crítica de arte no romantismo alemão, né? E daí que, em grande medida, eles se apoiam no paradigma da poesia, como a crítica como poesia e a poesia como crítica. Ora, essa é uma perspectiva, digamos assim, interna à própria poesia. Eu diria que Heidegger, na Origem da Obra de Arte, Heidegger, quando interpreta Hölderlin, ele segue nessa mesma linha da essência da poesia, né? Só que esse tipo de postura recebe críticas de um Hegel, porque acaba apostando numa liberdade enorme da imaginação. A imaginação como critério de ajuizamento teórico e histórico. Ora, isso pode ser interessante, essa busca justamente do absoluto que foi colocado na pergunta, né? Mas é um absoluto em grande medida que vai se completando, inacabado, né? E há um risco de fechamento da arte em si mesma. O padrão de crítica de arte do romantismo, do irmão do August, Friedrich Schlegel, corre um grande risco de entrar no caminho da arte pela arte, uma categoria lá do século XIX, né? Só que aí vem um Hegel e vai dizer: mas e a dimensão social concreta do direito, de instâncias que não são a arte? Afinal de contas, o artista, o poeta, ele vive num mundo, e o mundo tem suas exigências também, né? Ou seja, há necessidade, diria Hegel, de haver uma filosofia política que fosse uma espécie de contraponto a essa liberdade da imaginação. Uma crítica do romantismo, né? A partir de uma perspectiva hegeliana, tentando explorar alguns aspectos do romantismo, né? Que, como Hegel fala, a poesia do coração, mas existe a prosa da vida, né? Isso o Goethe, no romance dele, Os Anos de Aprendizado de Wilhelm Meister, né? Ele procura equilibrar essas duas instâncias: de um lado, o teatro, de outro lado, a vida. Ora, o teatro é o romantismo, a vida é o idealismo. E Goethe considera que é necessário haver uma relação recíproca, não de subordinação, entre poesia do coração e prosa da vida.
Então, é isso sobre esse tópico. Poderia ainda colocar outras coisas, mas fico por aqui. Muito obrigado. Vou ler aqui a próxima pergunta, que é do Luiz. Ele pergunta: o professor pode falar um pouco mais sobre distância e aproximações entre classicismo e romantismo na Alemanha? Além disso, pergunto se podemos encontrar uma ponte entre o conceito de jogo de Schiller e o estilo de crítica de Schlegel através da ironia. Então, na verdade, duas perguntas, né? Digamos, Isso. bastante cabeludas. A primeira, clássico e romântico. A segunda, jogo e ironia. Puxa, isso aí dá para falar muita coisa, né? Mas vamos lá, o clássico e o romântico. Eu mencionei o Winckelmann. Eu considero que, para começar a discutir clássico e romântico, a gente tem que partir do Winckelmann. Joachim Winckelmann, história da arte dele, né, e também as reflexões sobre a imitação, as duas obras, né, uma de 55, 1755, 5 anos depois da Estética do Baumgarten, né, o Winckelmann escreveu isso, aí ele foi para Roma, né, e lá ele escreveu a história da arte, que é de 1764, né. O que que fez o Winckelmann de novo? Isso quem fala, quem reconhece é o August Schlegel. August Schlegel fala na Doutrina da Arte que essa distinção entre clássico e romântico não existiria sem o Winckelmann. Winckelmann é alguém que pela primeira vez diz que a história da arte como um todo, desde os antigos até a época moderna, possui dois blocos e não é um único bloco. Qual é a novidade disso? Digamos que até mesmo no Renascimento havia ainda a ideia de uma continuidade, por isso também o termo Renascimento, é o renascimento do paradigma greco-romano, né? Ou seja, a ideia de corte, de que os modernos são diferentes que os antigos, essa é uma questão central para Winckelmann. Alguém poderia dizer, se poderia dizer assim: ah, não, mas isso já veio sendo feito antes, lá no fim do século XVII, querela dos antigos e modernos, já se vinha dizendo isso e aquilo, né, apontando coisas, né? Ok, é uma discussão que não foi inventada pelo Winckelmann. Acontece que Winckelmann dá um acento trágico a essa questão. Winckelmann, ele diz que nós somos inferiores. Nós modernos somos divididos, nós somos pequenos, os gregos são grandes, eles são superiores a nós, por isso que nós temos que imitá-los. Ora, isso gera uma ideia de cisão, de corte, e, portanto, a história, de repente, passa a ter dois momentos, e não só um único momento. E aí, só que quando o Winckelmann estabelece isso, o curioso é que o romantismo depois, e isso vai até hoje, o romantismo diz: bom, se tem dois, pode ser que tenha três também. Vamos lá, agora vamos puxar o medieval, o gótico. Pronto, temos os antigos, temos os góticos e temos os românticos, os modernos. Aí vem um terceiro, Wilhelm von Humboldt, e vai dizer: mas olha aqui, temos a Índia. Bom, aí já entra o oriental. E bom, e aí a coisa começa. Aí, inclusive, essa coisa que hoje em dia se fala de diferentes partes do mundo, né? Que surgiu naquele momento, na Alemanha, na França também, né? De se estabelecer períodos, digamos, da história da arte, né? Ora, então, essa questão do clássico e do romântico, ela se insere nesse debate aí, né? Goethe fala: clássico é são, romântico é doente. Quer dizer, ele tem uma visão a favor do clássico, né? Mas, enfim, é uma longa discussão que envolve, de um lado, a ideia da imaginação, de outro lado, a ideia da razão, e assim vai, né? Eu só quis aqui pontuar um pouco como a coisa surgiu e como ela se desdobrou, né?
para além dessa dupla, envolvendo o gótico. Por exemplo, a Catedral de Estrasburgo, do jovem Goethe, quando ele escreve aquele ensaio lá, né? É o sublime, o gótico, né? Goethe escreve que um jovem que se aproxima da Catedral de Estrasburgo está cheio de conceitos clássicos e ele fica até com medo de olhar para a catedral, porque seria um monstro informe, né? Mas aí ele chega perto e vê que é uma obra de gênio, com todas aquelas contradições que essa obra tem, né? Bom, a outra coisa, jogo e ironia, né? Aí a história também é bem complexa, porque o jogo começa lá com o Kant, aí o Schiller, tem essa ideia de harmonia. Eu diria que a ironia, ela já incorpora alguma coisa que vai estar no Hegel, que é a contradição, né? A categoria do jogo do Schiller, ela tem um sentido ainda um tanto quanto apaziguador, de confluência, né? Mas com a ironia dos românticos, nós já começamos a entrar no terreno de uma separação do eu e do mundo, né? De uma contradição da dialética, né? Que vai aparecer no Hegel, né? Da luta. Quer dizer, aí o contraponto é esse, jogo e luta. Aliás, o Heidegger, né, na Origem da Obra de Arte, ele vai ser mais hegeliano que kantiano. Ele vai apostar no Streit, na luta, no combate entre terra e mundo, né? Como ele diz lá na Origem da Obra de Arte, né? Então, só para marcar um pouco essas duas visões, né? Curiosamente, o seguidor de Heidegger, que foi aluno de Heidegger, Gadamer, ele vai de novo vai puxar o jogo, quer dizer, jogo, símbolo e festa, que ele tem lá um ensaio, né? E, enfim, é uma perspectiva mais, digamos assim, do lúdico, do harmonizador, da harmonia, para uma perspectiva outra que é do conflito. Acho que são duas chaves, né, que podemos considerar aí, né? Bem, é isso, né? Muito obrigado novamente. Eu acredito que a gente ainda tem uns 15 minutos. Eu posso ler pelo menos mais umas duas? Pode ser. Ok. Só um minutinho aqui. Agora é uma pergunta do Alexandre. Ele pergunta: a tragédia de Goethe em alemão, eu não sei se eu estou pronunciando certo. Ifigência in Aulis, entre aspas, né? Esse termo também é algum signo de que a história da arte precisa ser conjugada com a teoria? Ele pergunta. Então, a peça se chama Ifigênia em Táurida, do Goethe, né? Uma tragédia, né? Um drama clássico, né? Que ele escreveu em parte quando esteve na Itália, né? E Hegel comenta essa peça na primeira parte dos cursos de estética, né? Porque esse assunto, a Ifigênia em Áulida, ela foi escrita, composta pelo Eurípides, né? E aí o Goethe, justamente a pergunta é interessante, porque com essa obra, Goethe toma um assunto grego, trágico, da tragédia grega, né? Mas dá-lhe um tratamento moderno. E isso é o que agrada a Hegel, que é justamente conseguir recuperar essa dimensão da mitologia, né? Dos gregos, né? Mas a partir de uma chave subjetiva moderna. Ifigênia, ela tem que rezar o irmão, né? Nessa ilha de Táurida. E aí ela então encontra lá um rei, né? O Toante, e a saída não é a questão da estátua ser devolvida, mas há toda uma argumentação, um diálogo da Ifigênia com o Toante, que é um rei terrível, né? É duro, mas ele acaba cedendo às palavras humanistas da Ifigênia. Ifigênia consegue, a partir de uma interioridade, a partir de uma visão dos valores humanos, né? Convencer o bárbaro Toante, né?
Enfim, para libertar para soltar o irmão, né? Então, justamente é uma obra que justamente Goethe procurou essa conciliação, né? Seguindo, no fundo, Shakespeare, né? Shakespeare é o grande poeta, a referência, né, do drama moderno, né? E aí o Goethe, para Hegel, o grande poeta trágico, dramático é Shakespeare, nem tanto Goethe e nem tanto Schiller, né? Isso o Hegel fala lá no começo do terceiro capítulo da Forma de Arte Romântica, quando entra na época moderna. Shakespeare é uma espécie de Descartes da época moderna, o Shakespeare, a importância dele para a poesia moderna. Bom, eu acho que é basicamente isso, né? Perfeito. Agora então vou passar para a leitura da última pergunta que nós temos aqui. É uma pergunta do Humberto. Ele diz: em Goethe, a arte soa como exercício de um atributo ou, entre aspas, órgão, como ele diz, que está associada a outras funções da alma, como a religião, a ciência, a política, etc. Em Hegel, essas atividades parecem unificadas de modo mais cultural. O senhor poderia elencar semelhanças e diferenças entre as concepções estéticas desses dois autores? É uma boa pergunta, também difícil de responder, né? Em poucas palavras, eu venho me ocupando com isso há muitos anos, né? Goethe e Hegel, né? Partindo da perspectiva de Hegel, né? Hegel considera que Goethe é sobretudo um poeta. Essa é uma coisa curiosa, né? Os românticos, eles pensam que o Goethe é um filósofo também, né? Hegel tem restrições a isso. De Goethe como filósofo. É claro, Hegel vai falar em vários momentos. Goethe escreveu muito sobre arte. Ou seja, Goethe é para Hegel um teórico da arte também. Portanto, ele seria um certo filósofo, né? Mas acontece que Hegel é o filósofo, né? Então, o Goethe vai ser o poeta, né? Então, ele não tem essa visão que os românticos têm de que filosofia e poesia se conjugam, né? Isso a partir de Hegel, né? Agora, Goethe, a figura de Goethe no começo da pergunta do Humberto, né? Essa é uma coisa muito interessante no Goethe, né? Esse interesse dele pela ciência também, né? Pelos objetos naturais, por pedras, planta originária, né? Por montanhas, vulcões e tudo isso, né? Pelas cores, teoria das cores, doutrina das cores, né? Então, esse também é um aspecto muito interessante no Goethe, né? Que o Goethe resolveu isso de um modo que eu diria que nós temos dificuldades de resolver na nossa época, que é a relação entre arte e técnica. É o grande problema do Heidegger, né? Questão da técnica, né? Quer dizer, qual é o grande problema da arte, da poesia, de que o homem não é mais, que o homem, para o Heidegger, que o ser humano não vive mais, poeticamente vive o homem, o verso do Hölderlin, né? Quer dizer, a técnica, mas aí o Heidegger vai dizer que a essência da técnica não é nada de técnico, né? Ele distingue a técnica que a gente vê de uma essência da técnica, que é a Gestell. Eu traduzi isso por armação, né? Há quem traduza por dispositivo e assim por diante. Mas por que que eu estou falando isso agora, arte e técnica? Esse assunto que nos dias de hoje nos ocupa meios de comunicação, internet e tal, que destino o homem está tendo, né? Curiosamente, Goethe conviveu bem com isso. Goethe não temia a ciência. É claro que ele não era propriamente cientista, ele tinha uma ciência um tanto quanto poética, no caso das cores, né? Por isso que muitos dizem, ah, Goethe estava errado, Newton estava certo. Não, acontece que o Goethe, as perspectivas são diferentes. O Newton é uma teoria física das cores. Goethe tem uma perspectiva da percepção, né? Mas eu só estou colocando esses casos aí para ilustrar como que Goethe
nesse sentido, é uma figura exemplar, né, para uma questão que nós temos que enfrentar hoje ainda, mais do que nunca. Quer dizer, a arte, aí eu volto àquilo que eu falei sobre o romantismo, né? A arte, ela tem que enfrentar o mundo. Goethe, nesse ponto, não era romântico. Ele era clássico, né? Quer dizer, você não pode se refugiar na imaginação pura e simplesmente, né? É, o que, de alguma maneira, é algo, uma tarefa para a filosofia também, né? Por isso que Goethe e Hegel me parecem muito próximos, né? Porque Hegel, a mesma ousadia que teve Goethe diante do mundo, das musas, poético, eu vejo que Hegel teve diante da filosofia, a partir da própria monumental história da filosofia que Hegel escreveu, né? Quer dizer, nada aí fica de fora, né? Toda a história da filosofia conflui para o próprio surgimento da última filosofia, né? Então, eu não sei se eu respondi bem, Humberto, a sua questão. Talvez eu tenha criado outras ainda a partir da sua ponderação, né? Mas é uma questão muito difícil, né? A relação do Goethe com a filosofia e a relação até do Hegel com a poesia, né? Nós poderíamos perguntar isso, né? Sem dúvida que Goethe era, pelo que eu acabei de falar, né? Havia essa intenção de abarcar todas as esferas do saber, inclusive a filosofia. Por mais que o Goethe tenha muitas vezes dito: ah, eu não sou filósofo, não gosto da filosofia, não tenho órgão para a filosofia, né? É claro que isso tem que saber interpretar, né? Como isso se coloca, né? Bom, espero que tenha respondido. Muito obrigado, professor, pela resposta. Ainda surgiu mais umas duas perguntas, sendo uma delas sobre Schelling. Eu posso fazer a leitura? Ah, pode sim. Vocês que mandam aí quanto ao tempo. Não queremos também cansar o público, mas pode fazer. Ok, então vou tentar ler essas duas aqui. É a pergunta do Gabriel. Ele diz: professor, considerando o posicionamento de Schelling, quando ele afirma a arte como o organon da filosofia, que impacto que isso tem na consideração do papel da estética no contexto de sua exposição? Muito bem, eu imaginava essa pergunta. Porque no momento em que se diz que August Schlegel foi o primeiro sistema das artes, de filosofia da arte, o segundo foi o de Schelling, e o terceiro foi o de Hegel, e eu falei um pouquinho do August Schlegel, mas mais do Hegel, aí fica a pergunta: e o Schelling? Como é que se encaixa em tudo isso que você vem falando? Como é que é teoria, história e crítica de arte na filosofia da arte de Schelling? Bom, eu acho que essa é a questão, né? Só aviso já de antemão aqui: não me vem alguém agora perguntar: e o Schopenhauer? Aí não. Posso também falar, se quiserem, né? E o Schopenhauer não entra nessa história aí dos sistemas pós-kantianos de estética, mas vamos deixar o Schopenhauer um pouco de lado. Vamos para o Schelling, a filosofia da arte de Schelling. Eu noto que Schelling, aí a gente tem que voltar para a concepção de absoluto do Schelling. Desde o jovem Schelling, das cartas sobre dogmatismo e criticismo, do sobre o eu, ou o princípio incondicionado da filosofia, vom Ich, né? Isso é fundamental para entender o Schelling. Do Schelling posteriores, né? Eles têm a ver com essa. A minha visão é essa. Eu não sou um grande leitor de Schelling, né? Mas eu percebo que essa concepção de absoluto que ele tem lá, logo no início, ele nunca abandonou, que é que o absoluto não se medeia, como em Hegel. O absoluto, nesse ponto, Schelling é um tanto quanto kantiano. O absoluto do Schelling se confunde, a meu ver, com a coisa em si do Kant. E isso vai determinar também a filosofia da arte de Schelling,
que vai ter, então, o que que vai ser? Ela vai ter o universal e o particular, mas não tem uma espécie de mediação. Ou seja, Schelling vai dizer que, logo no começo da filosofia da arte, né, que o absoluto é o mundo dos deuses, né, ou a mitologia, e a mitologia, ela não passa para o campo humano, ela fica no campo dela, os deuses estão separados dos homens, né? É, nesse sentido. Então, no máximo, nós vamos ter uma potência desse todo, desse absoluto, né? Daí que no Schelling, a meu ver, fica difícil haver crítica de arte, porque crítica pressupõe um certo acesso ao absoluto, que no Schelling é dificultado pela categoria da imaginação também, né? Schelling, ele faz um jogo com a Einbildungskraft. Einbildungskraft é o termo alemão para imaginação. Para o Schelling, nessa palavra alemã, Einbildungskraft, importa muito o Ein. Einbildungskraft. Ou seja, é uma força de configuração em um. O tradutor brasileiro, o colega Márcio Suzuki, tem uma nota sobre isso na Filosofia da Arte, né? Que ele tenta traduzir esse jogo que o Schelling faz com o termo imaginação e que exprime muito bem a ideia do absoluto que o Schelling tem. Então, para o Schelling, tudo se torna um tanto quanto difícil. Teoria da arte, história da arte e crítica de arte. Eu diria que o Schelling está mais para imaginação também. Nesse ponto, o Schelling é romântico. O Schelling tem um pé no romantismo e outro no idealismo, né? Por exemplo, quando ele fala da história, se não me engano, um longo parágrafo 42 da Filosofia da Arte, ele diz que a história tem dois registros. Um quer dizer, a mitologia, aliás, possui dois registros. De um lado, a mitologia é natural, de outro lado, a mitologia é histórica. De um lado, a mitologia é grega, é a mitologia da natureza, os belos deuses gregos. De outro lado, nós temos a concepção cristã de mitologia, que a mitologia passa para a religião. Ora, o que que acontece para o Schelling, no parágrafo 42? Essas duas mitologias, a mitologia grega e a mitologia cristã, que é religiosa já, religiosa no sentido de uma concepção histórica do tempo, essas duas mitologias não se comunicam. Não há passagem de uma para outra, diz Schelling. Ora, isso torna difícil uma concepção de história, como a que nós vimos, como a que a gente tem no Hegel, que tem as três, simbólico, clássico e romântico. Para o Schelling, as coisas não se comunicam. O Schelling, ele tem muito essa concepção de potência, que é uma espécie de mônada do Leibniz, né? Elas não se comunicam. O Schelling, ele se apoia nessa ideia de não comunicabilidade do absoluto. Bom, é assim que, não sei se eu estou falando aqui com sentido as coisas sobre o Schelling, como eu falei, faz algum tempo que eu não mexo mais com ele, é o que que me ocorre agora, assim. Ok, muito obrigado pela resposta. Então, acho que não tivemos mais perguntas no chat. Gostaria então de agradecer novamente a presença aqui do professor Marco Aurélio Werner. Eu Muito que obrigado. agradeço, foi uma tarde muito agradável e tudo de bom aí para vocês. Igualmente, professor. Gostaria de agradecer ao público que está assistindo. Relembro que a lista de presença vai ser fechada em breve. Relembro também que a palestra agora, das 19 horas, porque tivemos um imprevisto de última hora, teve de ser cancelado. Então, agora nós só retornaremos amanhã, às 17 horas, com a palestra da professora Michela Bourdignon, também sobre Hegel, né? Também falando sobre Hegel.
E não sei se o Luiz ou alguém mais gostaria de dar uma palavra. Ok. Então, a gente encerra por aqui hoje e esperamos vocês amanhã. Muito obrigado. Muito obrigado, até mais. Tchau.